Gente, tá vendo essa coisa linda aqui, maravilhosa? Olha só. Tomate cereja. Olha que espetáculo. Bem carregadinho, ó. Bem carregadinho mesmo, tá? Bem grandinho. Quer saber onde ele nasceu, gente? Olha só. Olha onde ele nasceu. Comente aqui pra mim se vocês já viram isso, gente. Olha só. Deixa aqui nos comentários o que que você achou disso daqui. A natureza é linda e maravilhosa, nos surpreende a cada dia. Por isso que eu falo, gente, não é espaço, tá? É carinho, tá? É dedicação, cuidado. Se você cuidar, você tem esse resultado aqui. E não foi eu que plantei, tá, pessoal? Não foi eu que plantei. Nasceu esse pé de tomate aqui, ó, bem nessa greta aqui do muro. Olha pra você ver. Esse aqui é muro, tá, gente? Ó, muro de arrimo, ó. Tá vendo? E ele nasceu bem aqui, ó. Tá, que solta ramificação. Tá bem bonito. Tem flores, bastante flores. Muito maravilhoso, né, galera? Olha só. A minha filha ama, gente, esse tomatinho. Ela é apaixonada. Ela vem cá e colhe todos os vermelhinhos. As plantas, gente, elas têm uma facilidade de adaptação às diversidades, tá? Então, se você planta em vaso, ela vai se adaptar ao vaso. Se você planta no chão, ela vai se adaptar. Se for um ambiente que ela não é propício ali, ela vai se adaptar, tá? Então, é por isso que eu falo com vocês. Não deixe de plantar. Mesmo que você ache que na sua casa não tem muito espaço, gente, plante. Plante que você vai se surpreender com essa nossa natureza. Olha isso daqui. Tá carregado, gente. Tá carregado. É muito bonito. Eu fico muito feliz em saber que a natureza não tem lugar, né? Não tem lugar. Em qualquer local que tenha terra, que tenha água, ela vai nascer e vai te surpreender, tá, gente? Olha que maravilha, ó. Então, posso te pedir uma coisa agora, gente? Compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus familiares. Deixa seu comentário aqui que eu respondo todo mundo, tá? Curte o vídeo, gente, porque toda vez que você curte o vídeo, comenta, você me ajuda, tá? Você ajuda porque o YouTube compartilha com mais pessoas. Cada vez mais pessoas vão assistir aí os meus vídeos, tá? Te agradeço demais pela sua presença. Que Deus abençoe a cada um. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!